Fala galera, apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, hoje eu acordei com uma inspiração, acordei inspirado hoje, tinha uma boa ideia que eu acho que vocês vão gostar. Já conversei com alguns amigos, eles vão participar e gostaram da ideia. Qual é a minha ideia, galera? Ou uma vez por semana, ou a cada 15 dias, você aí que tá atrás da telinha, vai poder estar participando aqui do canal. O que que vocês acharam? Ah, mas como assim, Leandro? Mostrando a sua coleção ou as miniaturas que você tem, o que que vocês acham? É uma ideia que eu tive aí, eu vou tentar explicar rapidamente. A gente vai fazer um quadro chamado Minha Coleção, a qual vocês aí do outro lado da telinha vão participar. Vamos supor, no máximo, tá, galera? É 5 minutos, no máximo. Vocês vão estar enviando para mim através do Instagram, pelo direct, né? Que aí eu trabalho no vídeo. O vídeo precisa ser num ambiente claro, né? Quanto mais luz é melhor para gravação, para imagem. Então tem que ser um ambiente bem claro e bem iluminado. E você vai estar mostrando a sua miniatura. Vamos supor, você pega duas ou três miniaturas, no máximo 5 minutos, tá? Ah, mas Leandro, eu só consigo falar 2 minutos. Pode ser, não tem problema nenhum. Eu coloco junto com outros, né? Em vez de mostrar só um, eu mostro, acrescento mais um ou outro. Então, assim, dependendo dos quantos minutos, a gente vai estar mostrando no canal três ou uma pessoa, né? Então vamos supor, ah, mas eu sou tímido, não quero aparecer. Não tem problema nenhum também. Você só filma as miniaturas, não precisa aparecer. Você vai falar o seu nome. Ó, eu sou fulano de tal, sou da cidade tal, né? Você fala o seu nome, a cidade. Se a miniatura para você tiver alguma história, você pode contar rapidamente. Ó, essa miniatura que eu ganhei do meu avô foi muito importante para mim, me lembra, né, tal coisa. E você mostra ela, pega e mostra em detalhes. A gravação, galera, precisa ser assim, ó. Deitado. Não pode ser de pé, tá? Se pôr de pé, eu vou ter que pedir para você gravar de novo. Tem que ser assim, ó. Deitado. Essa parte aqui é deitada. Tá bom? Aí você grava assim, deitado. E me manda pelo Instagram. Ah, Leandro, mas eu não tenho Instagram. Eu faço, se você quiser participar. Eu acho uma oportunidade muito boa. E participe, mostre sua coleção, é uma oportunidade, galera. A gente está conhecendo a sua coleção, né? Eu tô abrindo um leque aí para estar conhecendo melhor vocês, mostrando a coleção. Quantos aí não tem miniaturas customizadas, legal pra caramba, né? E é uma oportunidade você estar mostrando. Se você trabalha com isso também, está divulgando seu trabalho, você pode fazer seu merchan, não tem problema nenhum. Ó, eu sou customizador. Fala o seu Instagram na hora, ó, meu Instagram é tal, alguém tiver interesse, quiser customizar sua miniatura, é da minha região, né? E mostra o que você faz, né? Eu conheço pessoas que pintam miniatura, né? Igual o Gilmar, se ele quiser mostrar, ó, mostra um pedaço do processo, né? Uma partezinha assim pintando, e aí a outra mostra a miniatura finalizada. Eu não sei, aí vai da sua criatividade, da sua ideia. Vai ser legal pra caramba, galera. Tá vendo a miniatura de vocês também, vocês estão participando junto. Isso aqui é uma comunidade, né? Algo, um entretenimento. Poxa, eu, as pessoas que eu assisto, eu ficaria muito feliz, né? Eu particularmente, né? Se deixasse eu mostrar a minha coleção no canal deles, eu ficaria muito feliz. Mas cada um é cada um, né, galera? Então eu tô abrindo essa oportunidade, tá? O quadro é Minha Coleção. Vai passar. Se tiver muitos vídeos, a gente passa uma vez por semana. Se tiver poucos vídeos, a gente passa a cada 15 dias. Mas eu acho que vai ser bem legal para quem assiste, vai estar assistindo algo diferente também, né? Eu acho que vai ser muito bacana, galera. A gente não custa tentar fazer uma inovação aí, algo diferente. Eu acho que vai ser legal para caramba. E é uma oportunidade, como eu já falei, para quem trabalha nesse ramo de customização, de miniatura, né? Tá divulgando seu trabalho aí, quem sabe, né? Até adquirir novas clientelas.
Meu, legal pra caramba. Eu gosto pra caramba de assistir essas coisas assim. Eu acho legal pra caramba. Tá bom, galera? Qualquer dúvida que vocês tiverem, falem aí no comentário, eu respondo. Ou no direct pelo Instagram, a gente conversa e eu vou orientando e falo como que você deve fazer. Pra gente fazer um negócio bem bacana. Aí no máximo 5 minutos. Se você não conseguir gravar em 5 minutos, pode gravar em 2, 3, né? 1 minuto, não importa. Que aí eu junto com outros vídeos. Aí fica até mais vídeos mostrando aí pra galera. Tá bom, meus queridos? Bora lá ver a miniatura que tá muito bacana. Não esqueçam de comentar o que vocês acharam dessa minha ideia, desse novo quadro. Participem, me manda lá pelo Instagram, pelo direct. Já pode, a partir de agora, já tá mandando aí os seus vídeos, fazendo e mandando. Tem dúvida de fazer, quer fazer o vídeo? Bate papo comigo lá pelo direct no Instagram, que a gente conversa, que é pela mensagem lá. Tá bom, galera? Fiquem à vontade aí. É um espaço que eu tô abrindo para vocês. E pra gente assistir algo diferente também, né? Quantas pessoas aí não rebaixam miniatura, faz um monte de coisa legal, né? E a gente tá conhecendo aí, tá bom? Eu falo a gente tá conhecendo porque todos nós, né? Todos nós vamos estar assistindo aí e vendo as miniaturas de cada um aí. Tá bom, meus queridos? Bora lá pro vídeo! Fique com o vídeo, não esquece de comentar e dar aquele like pra estar ajudando aí a divulgação do canal. Galera, fiquem com o vídeo. Fui! Vamos mostrar esse belo Buick, essa miniatura aí clássica, né? Da escala 1x24. Bora lá ver este Buick em detalhes com vocês! Olha só que bacana, pessoal. Olha esse para-choque, né? Diferente, né, galera? Como aquela época era. Era exclusiva, né? Como mudou os carros, né? Olha o detalhe do para-choque, que legal. Todo cromadão. Hoje em dia, ninguém quer mais saber de nada de carro cromado, né? Olha o emblema, que legal, galera. Negócio bem sofisticado, né? Olha lá, Buick. Muito bonito. Ó, tanque de combustível, a linha aqui, olha que legal, galera, né? O desenho da linha do carro na lateral. Isso aqui é o que? Vamos ver se dá pra mim ver aqui. Deve ser o símbolo, né, da Buick, uma coisa assim. Não dá pra ver muito bem, não. Olha essa roda, galera. Que charme, né? Muito bonita. Aqui a antena. A frente. Que legal isso aqui. Abre capô, o detalhinho do motor, que bacana. Ela mexe as rodas, tá, ó. Olha que legal. Ela mexe o volante também lá, ó. Ó.
Os detalhes por dentro, que legal, galera. Olha, cromados, detalhe da maçaneta. Volante, velocímetro. Mexe, não. Por isso que eu falo, galera, eu não vou muito atrás de marca, viu? Eu vou pela qualidade da miniatura. Porque, assim, essa mesma marca capricha, né, nesse tipo de miniatura, e tem outra miniatura que ela faz bem simples, né? Então, essa aqui, ela tem uns detalhes muito legal. E ela é leve, tá, galera? Não é um material muito pesado, não. Ela é de... vamos considerar de ferro, né? Porque hoje em dia é um outro nome que usa isso aqui, né? Mas ela é bem leve, um material bem leve. Muito bonita, né, pessoal? Olha que legal, galera, a parte de baixo da miniatura, ó. Sai de ferro aqui o escapamento, né, de alumínio. Muito legal. Deram uma caprichada nesse daqui, ó. A marca dela aqui. Olha que bacana. Deixa eu dar um, colocar um LED aqui. Ah, da China. De 1953. Buick. Muito top, né, galera? Muito perfeitinha. Ela, ao mesmo tempo que ela é simples, ela é muito bem feita. Porta-mala não abre. É isso aí, meus queridos. Está mostrada essa bela miniatura. Olha o desenho do pneu, que legal. Bacana, né? Muito bonita. Olha que legal. Um padrão de parabrisa. Como era na época. Acho que é de assim, né? Deve ser isso. Muito bacana. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desta bela miniatura da escala 1x24. Agradeço a todos vocês. Fiquem à vontade aí para fazer os comentários. E galera, se você quer participar, não esqueça, já envia aí o seu vídeo lá pelo Instagram, pra gente já ir trabalhando. Quem sabe você não é até o primeiro a mostrar sua miniatura. Olha que legal. Então bora lá, galera. Espero que vocês gostem dessa minha nova ideia, desse quadro, que pode ser quinzenal ou, dependendo da quantidade de vídeos, semanal, tá? Abraço, meus queridos. Ficou com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!